Fala apostador da Lotofácil, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal de apostas esportivas e loterias da Caixa. Quem está falando é o João Roque. Estaremos fazendo então a análise e utilizando algumas estratégias para o concurso 2381 da Loto Fácil. Como você pode ver, o último concurso foi o 2380. Nós já temos aqui as dezenas que foram sorteadas, aqui como você pode observar. Ó, saíram 10 dezenas ímpares e 5 dezenas, 5 dezenas pares. Como você pode observar, a recomendação aqui do sistema para o próximo concurso é algo em torno de 8 dezenas pares e 7 dezenas ímpares. Eu vou aproveitar toda essa movimentação aqui e vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma análise aqui e vou montar um jogo aqui, ou melhor, um conjunto de jogos, utilizando a estratégia 3x3, que são 6 dezenas pares e 6 dezenas ímpares. Tá ok? Se você achou interessante, vou fazer o primeiro passo aqui. O primeiro passo é... E mostrar para você quais são as dezenas mais quentes dos últimos 10 concursos. Eu vou printar isso aqui e vou levar lá para o grupo do Telegram. Se você é inscrito lá no grupo do Telegram, essas informações ficam todas lá. Vamos aqui, ó. Esse é o nosso grupo do Telegram, como você pode observar, os últimos 10 concursos. E para você ter acesso a essas informações, gente, é tudo de forma gratuita. Eu utilizo a ferramenta Robô da Lota. Para mim é muito simples, porque ele já me entrega já todas as dezenas. Se você observar aqui, ó, da esquerda para a direita, eu tenho as dezenas mais quentes dos últimos 100 concursos. Então, você também tem isso em mãos. Com essas informações aqui, certamente você já consegue ter as melhores dezenas em suas mãos, para que você possa montar os seus jogos e, com isso aumentar as suas chances de acertar 13, 14 e até 15 pontos na Lotofácil. Últimos concursos. OK, então nós já temos aqui, ó, já deixei separado aqui, independente de você tem acesso ao sistema robô da Loto ou não, as dezenas que o a nossa inteligência artificial, ela já fez análise e já está te passando quais foram as últimas dezenas que que saíram não, que são as mais quentes dos últimos 100 concursos aqui. Ó, como você pode observar aqui. Ó. Dezena 25, dezena 11, 20, 14, são as dezenas que mais saíram nos últimos 100. E aqui você tem as dezenas que mais têm saído nos últimos concursos agora. Por exemplo, a dezena 14, ela está forte aqui, dezena 14. Dezena 5, são dezenas extremamente fortes. E utilizando essa estratégia aqui, eu vou montar o fechamento 3x3 agora para que você veja. É um fechamento que Ele irá trabalhar com 12 dezenas fixas e irá montar um conjunto de 14 jogos, um fechamento com 14 jogos. Fantástico esse fechamento! Basta que as dezenas que eu vier a colocar aqui elas sejam sorteadas, tá ok? Então, para isso, eu preciso fazer uma análise. O primeiro passo aqui é utilizar essa ferramenta aqui que é o nosso palpite, ele vai me trazer as 17 dezenas que mais saíram juntas, e com isso, com essas 17 dezenas, eu consigo aqui montar os meus jogos, por exemplo. Quais são as dezenas mais quentes dos últimos 10 concursos? A dezena 14, o sistema indicou aqui. Ele não indicou a 14. Qual que é a próxima? Dezena 5 e 24. 5 e dezena 24. Também não indicou a 24. Eu venho aqui dezena 5. É a primeira delas. Qual que é a próxima dezena aqui que eu tenho? 5 dezenas, vamos verificar aqui. 21, 15. Dezenas 21. Dezena 15, dezena 15. Ele indicou, então vem aqui dezena 15. Simples assim. Ó. É, 1 e 3. Dezena 1 e 3. Não. Dezena 1. O que mais que eu tenho aqui? Dezena 8, dezena 23. Dezena 8, dezena 23. 8 e dezena 23. Aqui eu já tenho 4. Faltam mais duas dezenas. 23, dezena 22 e 17. Dezena 22, dezena 17. E aqui eu tenho a dezena 25 e a dezena 2. 25 não, dezena 2 sim. Dezena 2. Aí vamos já passar para as dezenas de menor frequência, mas que normalmente costumam sair juntas. Então temos a dezena 2 Dezena 4 e dezena 2. 2, 4 e 12. 2, já foi. 4 e dezena 12. 2, 4 e dezena 12. Então, o que está faltando aqui? Uma dezena par e uma dezena ímpar. Então, 11 e 10. Vamos ver. 10 sim, 11 não. 10 sim, 11 não. falta uma ímpar. Dezena 19. Dezena 19, ele está indicando aqui, não. Dezena 20, indicou. Beleza. Aí eu venho aqui e coloco. Essa aqui, existem diversos tipos de estratégias para você pegar. Dezena 20 não, tem que, ser de... tem que ser dezena ímpar, né? Tem diversas formas de você. 9. 9, não. E 7. 7, sim. Dezena 7, sim. Vem aqui, dezena 7. Perfeito. Então, o que o sistema faz? Eu utilizo as dezenas que mais saíram nos últimos 100 concursos juntas e utilizo também essas frequências aqui. Vamos verificar como é que tá. O sistema me indicou 2, 4 e 8. Aí eu verifico aqui, ó. 2, como é que está 2. Dezena 4, que não vem nos últimos 2. E dezena 8. Ela falhou no último, mas ela vem falha. Dezena 8. Tá muito bom. Dezena 10, 12 22. 10, que veio, ó, pode vir duas 12, que não veio, pode vir. E dezena 22. A dezena 22 pode ser que seja que dê uma vaciladinha nela, mas eu vou respeitar o que o sistema está me indicando aqui. Dezena 22 não é uma dezena tão interessante, mas eu vou deixar por conta da lógica aqui que eu utilizei. Tá? Então, dezena 1, 5 e 7. Dezena 1, olha como é está forte. Dezena 5, fortíssima. Dezena 7, veio nos últimos dois concursos. Aí nós temos aqui, dezena 15, 17 e 23. 15. 15, veio nos últimos 3. 17, está com cara. E 23, não veio. As únicas dezenas que eu vejo aqui, que são dezenas que estão meio assim, como eu acabei de observar, dezena 17. E dezena 22. Pode ser que as dezena 17 e a dezena 22 sejam dezenas que venham a deixar a gente na mão. Mas eu vou manter a mesma estratégia. Então o que, que eu quero que você faça nesse momento? Você vai pegar e guardar essas dezenas aqui. Ó. Eu vou colocar aqui porque é tudo de forma muito transparente. É o sistema que eu utilizo há dois anos. É o melhor sistema. Esse aqui não tem sistema igual. Tem. Quando eu tenho dúvida, eu vou lá no suporte, o pessoal me atende. É o melhor sistema hoje do mercado. Então vou colocar aqui ó colocar 3, ou melhor, é 3 por 3 o que, que ele quer dizer que se eu errar 3 dentre essas 15 3 dezenas dentre as 15 sorteadas eu vou ter garantido aqui pelo menos de 14 a 15 pontos, com certeza, e esse é um fechamento que eu já tive resultado com ele, e por isso que eu gosto de utilizar. Então, deixa anotado aí: desenhar 2, 4, 8, 10, 12, 22, 1, 5, 7. 15, 17 e 23. Se essas dezenas estiverem dentre as 15 dezenas que foram sorteadas, se essas dezenas que estiverem aqui no concurso 2381 da Lotofácil estiverem aqui, é só você voltar nesse vídeo aqui e conferir esses jogos aqui. Ó. É muito simples, gente. É um jogo sensacional. E olha, eu digo para você, esse sistema aqui é um sistema que realmente cumpre com aquilo que promete. E se você não aproveitar essa semana a promoção de Black Friday... Está sendo feito para esse sistema, certamente você nunca mais terá, porque é um sistema que está em crescimento e, certamente, hoje o valor que você consegue pagar nele você não terá mais. Então, aproveite, clique na descrição desse vídeo agora, acesse o link para o site oficial do Robô da Loto e tenha acesso a essa excelente ferramenta de forma vitalícia. Você irá pagar apenas uma vez, poderá parcelar até em 12 vezes no seu cartão e depois que você terminar de pagar no seu cartão você conseguirá você ficará com esse sistema esse acesso a esse sistema aqui de forma vitalícia gente é um excelente sistema tem mais de 60 mil pessoas utilizando essa ferramenta no brasil e você está, está de fora então jogos jogos do jogos do 3x3 tá ok é só uma parte isso aqui para o sistema garantir o fechamento você tem que fazer os 14 jogos entretanto Lembre-se que estamos falando de jogo e que para essa funcionalidade, para isso aqui acontecer, esses aqui de vermelhinho tem que estar no sorteio do concurso da Lotofácil 2381. Se essas dezenas que estão de vermelho aqui estiverem dentre as dezenas sorteadas, você pode votar com muita segurança aqui nesse vídeo e conferir esses jogos aqui, gente. Sistema é um sistema que realmente cumpre com aquilo que promete. Eu espero que você tenha se inscrito aqui nesse canal. Lembre-se de habilitar o sininho, porque todos os dias eu passo vídeos como esse. Na pior das hipóteses aqui, se você não quiser fazer o jogo, acompanha todos os dias vídeos. E você irá perceber como que o sistema realmente funciona. Tem gente que fica se apegando em alguns aspectos aqui que não vale a pena, gente. O que, que você precisa fazer? Você precisa acreditar. E eu passo tudo é de forma gratuita. Só se inscreve no canal. Entra aqui no nosso grupo aqui do Telegram. Você vai receber todas as dicas. Você vai ter em mãos as dezenas dos últimos 10 concursos que mais saíram. As dezenas mais fortes dos últimos 100 concursos. Então é algo que se você já joga na Auto Fácil hoje. Se você quer melhorar os seus resultados. Você tem que acompanhar esse canal. Então não perca tempo. Inscreva-se no canal. Habilite o sininho. E já clica agora na descrição do vídeo. Na descrição aqui, eu vou deixar o link direto para o site oficial. Não perca tempo, é somente essa semana, tá ok? Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo e um forte abraço.